Lenny Bianchetti é um grande pintor, um grande professor e uma pessoa absolutamente incomum, daquelas raras que alguns têm o privilégio de conhecer. Ele é uma das criaturas mais adoráveis que existem. É impossível você não se apaixonar não só pelo Glenn, mas pela família toda. Jorge é um pintor que surpreende pela síntese, pela capacidade de dramatizar, de tratar o tema com uma economia. A coerência de Glenn Bianchetti é que deve ser, sobretudo, louvada. Glênio Alves Branco Bianchetti nasceu em janeiro de 1928 e desde cedo fez um corpo a corpo com o destino e aí nasceu o artista. Era ainda um adolescente de 16, 17 anos, uma Bagé ainda muito pequena, provinciana. E ele, então, junto com o Glauco Rodrigues, eles começam a pintar e depois tem aulas com alguns professores e o grupo vai, então, aumentando. Eles sofreram uma influência muito forte do escritor Pedro Vane. Toda essa geração do chamado Grupo de Bagé colocam como um inspirador mesmo desse grupo. E o Pedro Vane representa exatamente isto. Dentro de uma zona agropecuária, como era o Bagé, ele formou uma biblioteca invejável. O filho dele foi um poeta significativo, companheiro de geração em Porto Alegre, e ele foi o mentor, o orientador de toda aquela intelectualidade bagé. E as coisas que, de pintura que ele não entendia, né, direito, ele ia procurar amigos, telefonava para Porto Alegre, para o Rio, para São Paulo. A gente deve muito a ele. Danúbio, Glauco e Glênio aí estão, como sortilégios maravilhosos desta cidade encantada, sempre a operar feitos tão estranhos que chegam a parecer sobrenaturais. Esses três rapazes rasgam luminosidades sobre o caminho, chamando outros que o queiram trilhar. Em 1945, que eu decidi ser artista, né? E o meu pai, na família, era meio líder na família, né? E todo mundo achava que eu devia abandonar a pintura, essas coisas de arte, que era bobagem, e que eu devia seguir os negócios do papai. E todos eles vinham de uma família pragmática, que pouco tinha preocupação com arte. Estavam mais envolvidas com o comércio ou com o campo. Depois, eles tiveram a felicidade de aparecer por lá. Um artista mais velho, um homem também muito generoso, aberto, com aquela inteligência aguda do judeu. E o Carlos Schlier, que tinha já militado na FEB também, então trazia experiência do mundo. Um excelente pintor, um homem aberto. Então, ele coordenou esse grupo todo, que formou o Grupo de Bagé. Em
Daí eles se deslocaram para Porto Alegre, criaram o clube de gravura, pegaram o ápice da Guerra Fria e, obviamente, foram polarizados para um dos lados e sofreram uma influência muito grande do chamado do realismo socialista, uma arte engajada. O peão dormindo, o peão laçando, o peão cavalgando, o peão cozinhando, o peão conversando, o peão descansando. Era a vida do peão que se expandia pela natureza. E a gente trocava uma exposição nossa daqui, de Porto Alegre, com um clube de gravura de Londres. A gente mandava um canudo, e eles lá mandavam para eles, e eles mandavam um outro canudo para nós aqui. A gente botava em gravura, em passepartout, as coisas, e expunha, fazia publicidade, tudo isso. E eles também faziam a mesma coisa. Na Índia, nos Estados Unidos, na União Soviética, na Itália, na França, na Alemanha. Ele faz uma gravura que é muito própria lá, do seu enraizamento, mas que se lança para o Brasil, né? E estabelece, inclusive, diálogos com outros países, especialmente com o México. Eu fazia todo o campo da gravura, todas as técnicas possíveis. Desde gravura, desde litografia, serigrafia, gravura em metal, xilogravura. A gente já pensava sair de Porto Alegre, porque o Glênio achava que ele ia ficar um pintor, vamos dizer, municipal, né? Ele tinha vontade de sair. Naquela época a gente pensava em ir para Rio, para São Paulo, mas tinha que ir com um pouco de calma, porque nós já tínhamos uns quantos filhos, né? Nessa época, o Schlier nos telefonou dizendo que o Darcy Ribeiro queria conhecer o Glênio e o trabalho do Glênio, porque estava com vontade de convidá-lo para ir para a Universidade de Brasília. Suspensão, né? Porque era uma coisa que nós tínhamos essa filosofia de não fazer mais uma universidade, mas ter a pretensão de fazer a melhor do Brasil e talvez do mundo. Quer dizer, era uma coisa super pretensiosa, mas nós tínhamos. Quer dizer, todo mundo trabalhava para isso, né? Quer dizer, a gente amava aquilo que estava fazendo. Era uma coisa, assim, fantástica. E ele veio para cá com entusiasmo tremendo, quer dizer, largou, vamos dizer, o conforto da terra natal, o lugar onde ele tinha se destacado, onde as pessoas o conheciam, para vir para o meio do Cerrado, para uma universidade que seria modelo. Aqui se encontrou com vários outros artistas, todos engajados nesse espírito, e o golpe vem e derruba tudo. E eles tinham uma estratégia, eles vieram em cima dos espaços que poderiam provocar ações transformadoras. Você vê que eles atacaram o sistema educacional, que era um projeto do Anísio Teixeira. Tudo aquilo que podia ser transformador foi destruído. O Frei Mateus,
que era o vice-reitor, de noite foi lá em casa buscar agasalho para o Glênio, porque ele estava preso, né? Eu fiquei meio desesperada, com 6 crianças numa terra estranha, né, e o Glênio preso. E aí, quando começaram a soltar os professores, soltavam um, no outro dia soltavam dois, no outro dia soltavam um, e o Glênio nunca saía. Ele e o Zanini foram os últimos a sair. Então, foram 27 dias de um pesadelo. Aí o Glênio chegou em casa e a gente conversando na hora do almoço, ele disse que estava tendo um movimento na universidade, que os professores iam apoiar os coordenadores e iam todos pedir demissão juntos. E que tinham liberado, que ele não precisaria pedir demissão, porque era o único que tinha 6 filhos pequenos. E perguntou o que é que eu achava. Aí eu falei, se não tivesse os 6 filhos pequenos, o que é que você faria? E o Glênio disse, não, aí eu assinaria junto com os outros. Eu digo, então assina que a gente segura. E foi assim, a gente segurou numa boa. Se não fosse a minha mulher, né, eu não seria o que eu sou hoje, né, porque ela que me ajudou sempre, teve me aparando, me apoiando, me ajudando. E é uma pessoa de uma generosidade incrível, porque ela abdicou da carreira própria dela como artista para ficar, né, assim, quase como parte, né, do meu pai, né, quer dizer, que ela está sempre ali por trás, articulando, fazendo contatos, né, e cobrando também, né, do artista. Né? O Glênio sempre pintou muito de noite. Então, os amigos que iam ao cinema ou que iam a alguma festa e que no fim da noite passavam na 305, se viam luz acesa no ateliê do Glênio, eles subiam para tomar café. Isso era uma coisa muito boa. Principalmente depois, né, do golpe, o Bianchetti ficou sendo assim o porto de amarração. A gente ia para lá às tardes, né? E a Ilema teve uma paciência de Jó, porque você recebia aquele bando desocupado na sua sala todo dia, né? Quase todo dia. Né? Porque tinha a turma que ia lá e, como nós estávamos todos desempregados, nós tínhamos todo o tempo do mundo, né? E ele teve um lado um pouco diferente, né, na parte de pai, porque normalmente o pai é o provedor, sai de casa, trabalha, traz dinheiro, e lá em casa foi um pouco ao contrário, porque ele ficava em casa. E eu enfrentei a coisa, eu e ela, eu passei 20 anos sem emprego, vivendo da utopia, viver de pintura. Pois há na obra de Bianchetti um rude cultivo da beleza que se afirma exatamente no traço seguro, econômico e leve do artista. E o mais surpreendente é que a beleza existente, ela não está cansada de si mesma. Ela vive na medida das coisas mais comezinhas, sempre instalada na pujança da cor. O real de Glênio é simplesmente o mundo cotidiano, a banalidade das situações, o não querer ser outra coisa, e há uma surda alegria, a de compor, a de construir e de desconstruir, na querência de uma análise que quer tudo mais limpo, mais distinto, o todo exposto numa linguagem destituída de qualquer código secreto. O que se vê é tudo, e se vê tudo. Ele é um artista que se volta para as pequenas coisas do mundo.
naturezas mortas, vistas de janela, a pessoas realizando tarefas no cotidiano. Essa expressão, eu não gosto de usar esse termo, mas ao mesmo tempo gosto, é pura, a expressão mais pura desse ser brasileiro que nos cerca. O humanismo no Glênio vem pela paixão dele pela vida e pelas pessoas, né? Eu tenho... acho que tive esse privilégio de conviver muitos anos com ele, com a Ailema, né? E essa coisa que é absolutamente receptiva que a gente conhece neles, né? E que faz parte de um... acho que de um comprometimento mesmo, né, com a vida, com as pessoas. E eu faço questão de ressaltar cada vez mais o humano. Eu acho que o compromisso que tem a arte com o gênero humano é o que faz a humanidade evoluir. E é o que fez a arte evoluir até hoje. O grande tema é este, o corpo, humano, social, corpo que se quer absoluto, mas na linguagem irredutível do elemento plástico, aquém de qualquer modismo. Não precisa detalhar uma feição para conseguir dar a totalidade da forma que ele nos comunica. Mas essa forma chega através da sua cor. Ele é, sobretudo, um colorista. Ele sabe extrair azuis profundos, azuis gélidos, e ele consegue colocar azuis quentes, quase tórridos, na mesma tela. Por isso é que eu falo de escalas de azuis. Ele é um dos raros pintores que eu conheço no Brasil que consegue fazer isso. Quando eu saí do Rio Grande do Sul para Brasília, eu me incomodava demais a luz de Brasília. Porque, mas, em compensação, a luz de Brasília fez com que a minha cor se abrisse, se iluminasse. O grande segredo de Glênio está naquilo que mais se vê, na cor. A luminosidade presente no quadro não vem de fora. Ela não é um elemento alheio à pintura. A luminosidade permanece inerente à própria cor e mostra uma intensidade surpreendente na força de sua própria imanência. Em pintura, se tu faz uma cor bonita, ela não existe sozinha. Ela só é bonita quando está no quadro ao lado de outra, que não anula essa. Aí é que está o conhecimento, quer dizer, é a harmonia da cor, e te faz com que essa cor tenha essa vibração especial. A arte lida com o enigmático, lida com o mistério. O artista produz alegorias, né, produz metáforas, produz símbolos como uma forma de se aproximar de uma coisa que ele está sentindo, pressentindo e buscando. E a sociedade atual tem um vício ideológico gravíssimo. Como é a sociedade da aparência, do imediato, do brilho, dos 15 minutos de sucesso, do Big Brother. Os artistas, muitos artistas, são levados e convidados a ficarem nessa área da exterioridade, que, inclusive, leva a um sucesso muito mais rápido, porque você satisfaz uma coisa que a mídia cultiva muito, que é o escândalo. O meu expressionismo e o expressionismo é o expressionismo de 24, da turma de São Paulo.
praticamente. Quer dizer, é o expressionismo da escola brasileira. Quer dizer, eu não inventei nada, não fiz nada de novo. Eu apenas continuei. Quer dizer, o expressionismo brasileiro, porque o nosso expressionismo brasileiro não é igual ao expressionismo alemão. Nessa época que o Glenn começou a pintar aqui, ele mudou completamente o tema da pintura dele. Ele começou a usar como modelo as mulheres dos pescadores, carregando o samburá na cabeça, com os filhos pela mão. Porque a cor também é um elemento de afirmação do assunto. Se bem que meu quadro não tem assunto, né? Mas a cor às vezes é uma afirmação daquilo que eu quero fazer.
desse verde aqui, talvez no final do quarto, apareça um pedacinho desse tamanho. Assim. Ok? Então eu uso esse tom aqui, que é o tom inicial, né, que eu uso para as coisas que entrar aqui com ele vibrar, mas fazer vibrar. Uma vez ele foi para Nova Viçosa com a intenção de não pintar. Ele não estava afim de pintar, ele estava afim de descansar e foi para Nova Viçosa com a minha mãe. Aí se instalaram na casa, deixaram a casa gostosa e tal. E eles ficaram ali por um tempo. Aí ele começou a ficar... Deu vontade de pintar. Ele não tinha material. Ele foi em uma loja de construção, comprou tinta PVA, que é tinta base d'água, cola branca, né? E comprou uns rolos desses de pintar parede e fez umas texturas e pegou brocha que tivessem texturas diferentes. E saíram uns quadros maravilhosos. O Glênio é um experimentador, no sentido de... essa configuração que ele dá aos quadros dele, ele experimenta com outros suportes. Eu acho que não se pode deixar de falar da sua experiência com a tapeçaria, que ele faz durante um tempo e que é uma experiência que se torna uma experiência familiar, né? Porque a família borda. Ele tem alguns painéis que ele fez ajudado pelos seus filhos, grandes painéis. Ele trabalha com azulejos também, painéis de azulejos. E vai fazer na sua casa mesmo alguns relevos, né? Que ele acaba fazendo em parceria com a Ilema. A família tá incentivando ele a trabalhar mais os painéis, né? Porque talvez ele fosse um grande muralista. Então, o que me parece é que se há uma permanência na forma, há uma experiência muito livre, né, no que diz respeito aos suportes e às maneiras de configurar essa forma que é constante na obra dele, né? Posso ver?
tenho interesse de colocar o maior número de volumes e linhas e planos, né, que não fiquem em paralelo com os bordos do quadro. Isso dá uma sensação de movimento no quadro. Esse? Não. Sabe que o doutor Alcides da Rocha Miranda, ele dizia uma coisa fundamental que eu acho. Que arte não se ensina. Pintura não se ensina. Se convive. E essa convivência dele com arte, eu acho que é fundamental. Legal. Legal. Familiaridade. É. Ah. Talvez a fritura de tudo isso, do que eu aprendi, por exemplo, um pouco em Cézanne, um pouco em Matisse, um pouco em Braque, um pouco em Picasso, um pouco em... todos eles, esses pintores que eu gosto, que são da minha preferência, eu é que organizei a minha forma do meu jeito, né? E é por isso que todo mundo diz que um quadro meu é muito difícil falsificar, porque tem 5 quadros embaixo. As exposições do Glenn, para mim, são sempre especiais, né? A mais bonita de todas até agora foi no Itamaraty, que eram os 50 anos de arte do Glenn, e foi montada pela Gisela Magalhães e ficou muito bonita. Outra exposição que marcou muito para mim também foi a de Salvador, no Solar do Inhão, que é uma beleza de lugar. E o Jorge Amado, na época, deu assim, um apoio integral para o trabalho do Glênio, eles já eram amigos. Sou um velho admirador da arte de Bianchetti, mestre em conteste da cor, tomando dela para fazê-la pão e vida, drama e ternura. Seus quadros me comoveram com sua luz profunda, tão buscada e conseguida, tão brasileira. Essas exposições que ele faz próximo ao Natal em casa são outro sucesso, porque são quadros, sobretudo, mais acessíveis, não tão grandes como alguns dos quadros dele. Esses três aqui.
a renda dele teve que sair do ateliê dele, do dia a dia do ateliê. E ele encarou isso para valer, e aí que ele começou a se afirmar como um artista de peso e tudo mais, colecionadores comprando. Porque não está tudo que ele pinta, ele vende. E ele se mantém muito bem como pintor, coisa rara. Realmente, no Brasil, qualquer atividade artística não é muito fácil sobreviver só com ela. Hein? São raros os escritores que vivem dos seus livros apenas. E são raros também os pintores que podem viver e viver bem da sua arte. Coisa rara a fidelidade. Por que esse apego, essa constância, essa calculada insistência, a perfeita pontualidade do encontro de sempre, como se a fonte das cores e das linhas fosse inexaurível? O que quer o olho incisivo do artista? Para mim, cor é luz. E luz é vida. Eu, Glauco, Escleia, Danúbio, essa gente do clube de gravura, nós tivemos uma formação clássica. Como teve Portinari. Né? Portinari, por exemplo, é um dos artistas brasileiros melhor formado, né? Porque é um sujeito assim que fazia do desenho o que ele queria e da pintura o que ele queria. Por isso é que a obra de arte ou é grande ou não existe. O que é mais impressionante no Glênio é a absoluta coerência que pauta as escolhas dele sempre. Então, é toda uma atitude pessoal, existencial, que tem tudo a ver com uma atitude profissional, que tem tudo a ver com uma atitude política, que tem tudo a ver com uma atitude estética. Adquirir uma maestria, uma técnica que impressiona, né? Todo mundo. Isso é uma unanimidade, né? Um homem que desenvolveu uma linguagem, um domínio da linguagem do seu ofício. E isso ele fez capitalizando todo, ao longo de toda a vida dele, não foi atrelado ao realismo socialista, mas tirou daí só aperfeiçoamento, só cresceu nisso aí. Depois derivou para uma visão mais moderna, mais livre, mais liberta, e continuou crescendo. E a gente vê que ele é fecundo, ele não se esgota. Agora mesmo abordou essa temática sacra aqui, dessa maravilha que está aqui nos circundando aqui, e a gente vê que ele surpreende. O anjo dele é humano, está se vendo claramente ali. São pessoas carregadas de vivência, de sofrimento, de determinação. Isso é uma coisa típica, clássica da pintura do Glênio. Daí surgiam os amarelos, os lilazes, os ocres, o salmão, os azuis vibrantes, nunca o vermelho. Não se trata aqui de desnudar a dor pelo sangue à amostra.
E esta é a grande ousadia e a enorme delicadeza dessa Via Crucis. E também salientar essa coisa da solidão, que cada quadro desse é uma solidão. Eu estou doido para dar as coisas, assim, para levantar, não tem que esperar, né? Falta toques de luz e de cor. Agora o quadro já está mais ou menos, já está falando por conta própria, né? Já começou a falar. Essa figura esplendente do Glênio foi tirada dele próprio, vamos dizer assim. Claro, ele pode ter sofrido influência do grupo de Bagé, das viagens que fez, dos estudos que fez, mas a gente que acompanha a obra dele, eu que vi ele começar desde os primeiros trabalhos, a gente vê que ele é mais do que tudo um produto dele próprio, de uma evolução pessoal, né? Porque há um elo sutil na obra dele, que une do primeiro trabalho ao último. Né? A gente já sente lá uma unidade, independentemente das tendências por que tenha passado. Sempre houve esse sentido da obra dele, de impactante, né? Que acabou nessa síntese que ele tem hoje. Né? O que me estimula é saber que eu consigo me entusiasmar, né? Mexendo com cor, e a própria cor me estimular, me dá uma alegria de viver, me dá uma alegria de fazer a coisa e saber que eu tenho capacidade de resolver os meus problemas no quadro.
está quase pronto. Agora chegou numa decisão. Chegou numa hora de decisão. Eu não sei se eu trabalho com terras, no fundo, ou deixo azul. E então, compreende-se que não possa haver lugar para devaneios fúteis, enlevos desacordados, delicadezas que nada sabem. Aqui, desvela-se a raiz, no limite mais extremo e definitivo da cor e do traço.2009, que eu pinte muitas vezes.